Ele não é touchscreen, só nessa região assim, região aqui embaixo. Batimento cardíaco, histórico dele. Isso daqui já foi testado. Pressão arterial, mede a quantidade de oxigênio no sangue. A linguagem dele é automaticamente setada quando você conecta com o relógio. Aqui dentro a gente também tem o carregador dele, que é em modelo de pinça. E é isso.